Caster Gamer de volta em mais um vídeo. Hoje estamos aqui com Phoenix Force. É um game totalmente brasileiro lançado agora recentemente na Split Play. Era um jogo que já tinha para celular, né, para smartphones, e agora chegou para PC através da Split Play. Então, bora parar de enrolação e vamos lá. Bom, então vamos aqui no primeiro, digamos, nível, né? Nível 1, então. Ok. Vamos lá, como é que joga isso? Vamos descobrir, né? Quais são... Ai, meu Deus. Como é que funciona aqui? O negócio é louco. Ah, beleza, ele fica atacando já. Ai, os poderzinhos, eu tenho que desviar. Ai, socorro. Aê, foi até fácil, por enquanto, né, galera, por enquanto. Sabe por quê? Porque esse jogo aqui se trata apenas de chefões. Como vocês podem ver ali, é o chefão e o próximo nível acabou. Esse é o diferencial do jogo, então, você não enfrenta os inimigos fracos, você não enfrenta aqueles monte de capanga fraquinho pra você conseguir nível, ganhar poderes e... enfrentar os poderosões. Ai, droga. Morri. Vamos de novo. Você enfrenta direto os inimigos chefões fortões. E como vocês podem ver ali, é só uma vida, só uma chance. Então, não vai ser nada fácil, hein? O jogo, por enquanto, só tem... Por enquanto, só tem alguns chefões. Você viu que o primeiro ali foi meio fácil, mas por enquanto... Ih, já tá ficando difícil, já. Olha lá, vamos indo, tamo quase. Ih, esse chefão aqui, bagulho louco. Socorro. Já tá atacando. Essa espécie de machadinho, de foice. Ah! Droga. Vai. Droga, tá quase. Falta só um pouquinho, a gente consegue. Falta só um pouquinho. Aê! Conseguimos! Mais 2 de dano. Beleza, vamos para o nível 3, o terceiro chefão. Se não me engano, são 100 chefões. Agora você imagina, né? Já tá um pouquinho difícil agora no começo. Imagina quando chegar perto do final. Meu Deus. Isso aqui é rápido, hein? Isso aqui não tá de bobeira. Ah, droga. Viu? Nossa senhora. Tô vendo que não vai ser fácil. Ai, socorro. Ai, tem que ficar desviando essas bolinhas. Droga, senhor. Droga. É, negócio aqui é louco. Rapaz, negócio aqui não tá de brincadeira com você, não. Esse mago do mal aí. Depois que ele começa a tacar essas bolinhas, nossa senhora. Não basta você se preocupar com os xizinhos, você tem que se preocupar com as bolinhas também. Socorro. E ainda tem que se preocupar em passar embaixo dele pra conseguir atacar. Nossa senhora. Isso aqui é um campo minado, velho do céu. Nossa. Eu não posso morrer agora, não. Tô quase conseguindo. Eu não posso morrer agora. Uhul! Eita, agora são dois chefões. Os dois primeiros. Não, o primeiro e o último, né, que eu enfrentei. Ai, droga. Só que... Ai, porcaria. O bom é que o olho ele não tá disparando, nenhum deles, né, tá disparando tanto assim quanto eles estavam disparando antes. Oh, droga. Os ataques estão mais devagar, pelo menos. Estão mais lerdos. Droga. O problema desses caras são esses xizinhos aqui.
As bolinhas, começaram as bolinhas, começaram as bolinhas, começaram as bolinhas. Droga. Esse aqui porque tá no nível 4. Imagina se quando chegar perto lá do nível, né, 30, 40, imagina no 100, cara. Nossa, o 100 deve ser todos já foi juntos de uma vez. Ai, socorro, socorro, socorro. Vai com calma, vai com calma, vai com calma. Ah! Ok, vamos com mais calma agora. Vamos desviar de tudo. Desvia, só desvia. Eventualmente eles morrem, então não precisa se preocupar. Patantos. Vim passar embaixo deles. Quase, quase foi. É, vai. Vai que você consegue. Ah, você consegue. Você consegue. Vai lá. Ai, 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 socorro, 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 socorro. Vai lá, Yasser, tensão, tá tenso. Ai, morri, por quê? Oh, meu Deus, jogo difícil. Esse jogo vai ser demorado pra zerar, hein? Ai, socorro, foi quase. Se a gente pudesse acabar com o olho primeiro, já ajudaria bastante. Na verdade, qualquer um que acabasse primeiro estaria bom demais. Ah! Vai, o olho tá quase. Tava quase lá. Ok. Vamos tentar focar em um deles. Por enquanto, tipo, no olho. Vamos focar no olho. Porque olho, sem o olho já vai facilitar muito as coisas. Mas é difícil focar no olho, tá difícil focar em qualquer coisa, pra falar a verdade. Não! Meu Deus, cara, quando falaram que esse jogo ia ser difícil, eu não acreditei que fosse tão difícil assim. Sei lá, um jogo só de chefões, né? Mas enfim, né? A gente consegue. Se os produtores de jogos queriam provocar raiva nos jogadores, parabéns. Vocês conseguiram. Não, mas o jogo é divertido. Só é difícil pra caramba, cara. Vou focar no cara do xizinho aqui. Ai, socorro. Ah, consegui! Uhul! Ixi, mas agora o olho tá mais agitado. Tá agitado, mas você não vai conseguir me derrotar! Socorro! Ah, moleque, consegui! Vixe, um olho maligno agora. É um olho com conjuntivite. Um olho maligno. Ai, esse tá agressivo. Vamos lá. Aqui é muita pressão, galera. Vocês não têm ideia da pressão. O negócio... Tá. Não é nem você tentar ficar mirando nele, é você tentar fugir dos raios dele. Porque aí, fugindo, você acaba acertando, uma hora você mata, né? Ah! Ok, vamos lá. Mais calma. Só foge. Complicado, galera. É mais complicado do que você pode imaginar. Ai. Tava indo tão bem. Mas tô pegando jeito. Meu Deus, não tô pegando jeito, não. Vai lá, tá indo bem. Ai, meu Deus,
O olho com conjuntivite tá ficando mais raivoso. Consegui! Ganhei mais velocidade, olha, isso é bom, rapaz! Mas é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje com gameplay rápido do game brasileiro que chegou agora para os PCs na Split Play. Vou deixar o link na descrição do vídeo. E que é o Phoenix Force. E como vocês puderam ver, é um jogo totalmente difícil, incrível, com 100 vilões e somente vilões, chefões para a gente enfrentar. Como vocês puderam ver, nada fácil, vai demorar um tempo para conseguir terminar isso. Mas com certeza vou fazer uma análise desse game assim que eu terminar, ou nem precisa terminar, né? Dá pra fazer uma análise depois que eu tiver mais avançado no game. Muito obrigado pra você que assistiu, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clique em gostei, são os favoritos pra ajudar na divulgação. E é claro, se você gostou do canal, gostou do vídeo, quer assistir outros vídeos parecidos, se inscreve aí no canal YesSirGamer pra você receber vídeos, gameplays, análises e tudo mais. Muito obrigado e fui!